Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Vem aqui. Yeah! Yeah! Morra! KO. You win. Você está me dando sono. KO. Round 4. Fight. Great. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. De volta pra sua mamãe. KO. Round 3. Fight. Vamos lá. Round 1. Fight.
Vai de volta pra sua mamãe.